noite, cumprimentamos os irmãos com a paz do Senhor, dizer da nossa alegria e satisfação de estarmos aqui. Queira tomar seu assento por bondade. Realmente, parece que temos 259 borboletas no estômago. E ainda passa o pastor e faz assim para a gente, né? Mas o tema proposto nesta noite é o tema como base da aliança na nossa família. As bases que sustentam a nossa família. E confesso aos irmãos que por algum tempo, eu em particular, tive alguma dificuldade em falar de bases. Até que um dia o Espírito Santo do Senhor tocou no meu coração e mandou compartilhar as bases. Amém? Então, neste momento, eu quero dizer para você que as bases são o sustentáculo. Pastor Manassés falou que o nosso alinhamento começa pelas bases. A partir do momento em que nossas bases estiverem alinhadas com o céu, nós poderemos desfrutar o melhor dessa terra. Amém? Nós podemos desfrutar do que Deus tem para a minha família e para a tua família. Amém? Eu venho de um lar cristão, pela misericórdia do Senhor, eu nasci em um lar cristão. E meu pai foi um dos primeiros obreiros da causa do Senhor no Rio Grande do Sul. Eu louvo a Deus porque eu tive um pai que me ensinou a amar o Senhor. Meu pai foi um dos primeiros pastores e, como tal, eu fui criada numa rígida educação. Mas hoje, como mãe, eu louvo ao Senhor porque eu aprendi assim. Eu tive uma base, eu tive um pai e uma mãe que me ensinou a amar o Senhor. Não somos tão velhos. Eu louvo a Deus porque hoje, em especial, nós fizemos 28 anos de casado. Amém? As bases serviram para quando vieram os temporais, e sei que ainda continuarão vindo, nós continuarmos buscando o Senhor. Nossos pais nos ensinaram, tanto eu como meu esposo, nos ensinaram a amar ao Senhor acima de todas as coisas. Eu faço parte de uma geração que a igreja foi muito perseguida. Talvez para nossos adolescentes hoje, para nossos jovens, esse tema passa a ser um tema de alguma história que está sendo contada, mas eu vivi a perseguição da igreja. Meu pai sempre contava que ele foi chamado, ele foi algemado numa determinada oportunidade para ir depor. Por que que existia um povo naquela cidade, naquele lugarejo, que estava deixando de frequentar a religião oficial da cidade para se reunir em cultos? E o que que era isso? Era a igreja do Senhor que estava iniciando naquela cidade. Eram os primórdios da fé naquele lugar. Eram as bases que estavam sendo edificadas. Amém? E eu quero compartilhar com você nessa noite, no livro de Neemias. Livro de Neemias, capítulo de número 1. A palavra do Senhor, no livro de Neemias, capítulo de número 1. Versículo primeiro a seguir. As palavras de Neemias, filho de Acalias, no mês de Quisleu, no ano vigésimo, estando eu na cidade de Susã, veio Anani, um dos meus irmãos, com alguns de Judá. Então lhes perguntei pelos judeus que escaparam e que não foram levados para o exílio e a cerca de Jerusalém. Disseram-me: os restantes que não foram levados para o exílio e se acham lá na província estão em grande miséria e desprezo. Os muros de Jerusalém estão derribados e as suas portas queimadas. No capítulo de número 6, versículo de número 15, nos diz: acabou-se, pois, o muro aos 25 dias do mês de Elul. Neemias foi um profeta levantado naquele tempo para uma grande missão. Neemias
O nome dele no hebraico significa o Deus Consolador, aquele que consola. E até o decorrer dessa noite nós vamos entender por que esse nome em Neemias. Ele exercia uma função de copeiro do rei. E ele morava distante da sua família. E diz-nos a palavra do Senhor que num determinado momento Neemias encontrou-se com o seu irmão. E qual foi a notícia que o seu irmão lhe disse? Que a sua família estava passando por dificuldades, que a sua família encontrava-se em situação de miséria e desprezo. Aquele povo, o povo de Jerusalém, o povo com quem Deus tinha uma aliança, encontrava-se nesta situação, porque os muros haviam sido derrubados. E diz-nos a palavra do Senhor que as portas haviam sido queimadas. Muros significavam proteção. Muros significavam que aquela cidade que estava cercada por muros, ela não estava exposta ao ataque do inimigo. Ela não sofria vulnerabilidade alguma, porque ela estava protegida. Você já entendeu a mensagem do Senhor nessa noite? Aleluia! Eu quero te fazer uma pergunta: como está a tua família? O irmão de Neemias relatou que havia situações. E essa postura de Neemias ouvir do seu irmão talvez tenha sido o start para a chamada de Neemias para aquela grande obra. Aleluia! Eu não sei qual tenha sido o start, a célula mãe que te deu ou que te dará a autoridade dos céus para lutar pela sua família. Aleluia! Mas eu tenho a te dizer que se a tua família está em alguma situação, talvez você possa dizer: irmã, a minha situação não está numa, a minha família não está numa situação de miséria, de desprezo, mas talvez a tua família possa estar aparentando algumas ranhuras. Talvez a tua família possa estar querendo passar um pouquinho do prumo, porque é isso que o inimigo das nossas almas tem cirandeado as nossas famílias. É isso que o inimigo das nossas almas tem tentado nesta última hora da igreja na face da terra. As nossas famílias têm sido atacadas por várias brechas que o inimigo tem colocado, e nós vamos ver a seguir algumas brechas. Então, às vezes você pode até talvez dizer: irmã, mas a minha família não tem brechas, a minha família não tem ranhuras nenhuma, os muros da minha casa estão bem, estamos bem alicerçados. Mas eu quero te convocar nesta noite então, para você que tem uma família alicerçada, venha-se, some-se a nós, vamos salvar famílias, vamos salvar relacionamentos. Aleluia, o Senhor te chama para que a tua construção, tão linda, tão bem edificada, tão bem alicerçada, Rabaxaia, venha servir de base para muitas famílias, que algumas famílias possam ver em você e dizer: eu quero ser como irmã tal, como irmão tal, que tem uma família, aleluia, uma família edificada na rocha. Aleluia! Didaticamente, nós dividimos essa noite em algumas áreas, em alguns tijolos, vamos assim dizer, que podem e devem ser usados na construção da nossa casa. E o primeiro tijolo que nós vamos falar nessa noite é o tijolo da aliança. Deus fez várias alianças com o homem. Deus fez aliança com Davi. Deus fez aliança com Abraão. Deus fez aliança com Noé. E recentemente, nessa semana, nossos stories foram bombardeados de um lindo arco-íris que passou por Jaraguá, que nós podemos deslumbrar aqui em Jaraguá do Sul. E eu quero te dizer que este arco-íris está nos lembrando que nós temos um Deus que nos mantém em alinhamento. Nós temos um Deus que cumpre aliança.
Nós temos um Deus que cumpre promessas. E o plano original de Deus das famílias, encontramos no livro de Gênesis, capítulo de número 2, que nos diz: portanto, deixará o homem seu pai e sua mãe, e unir-se-á a sua mulher, e serão ambos uma só carne. Este é o princípio da aliança. Este é o princípio do matrimônio. Uma aliança é por um tempo ilimitado. É um contrato que nós temos até que a morte nos separe. Aleluia! Aliança, Deus é um Deus que vela pela aliança. Quando nós trabalhamos concurso de noivos, nós sempre falamos que quando nós chegamos ao altar, na presença do ministro do Senhor, na presença dos nossos pais e dos nossos testemunhas, nós não estamos brincando, nós estamos fazendo uma aliança, nós estamos nos dispondo. Aliança significa uma morte, a vida independente. A partir do momento, há 28 anos atrás, em que eu decidi que eu seria a esposa do irmão Jeremias, morreu a Vani. Independente, agora não é mais o eu, é o nosso. Você consegue entender como tudo isso vai na contramão do mundo? Você consegue entender como o inimigo usa artifícios para que nós venhamos romper a aliança, para que nós venhamos abandonar a aliança? Ei, mas eu venho te trazer uma notícia nesta noite: que Deus honra a aliança. Aleluia! E eu preciso ser sensível ao que o Espírito Santo ministra ao meu coração. Todos os irmãos sabem que recentemente nossa família passou por fortes temporais. E num dos momentos em que meu esposo estava muito mal do hospital, me foi permitido eu fazer uma visita para ele. E quando eu estava subindo no elevador do hospital, o Espírito Santo do Senhor ministrou ao meu coração: chegue ao quarto e ministre a bênção da vida sobre o teu companheiro de aliança. Aleluia! Aí eu pensei: não, isso não é coisa de mim, eu acho que eu vou ligar para algum pastor. E fiquei em dúvida. Mas eu fui tomada de tanta autoridade naquele momento, quando eu entrei naquele quarto, irmã Gisela, que eu não vi ele. Eu só entrei, peguei na mão dele e disse: eu vim em nome de Jesus declarar vida para você, porque você é o meu companheiro de aliança. Abaixaia! Aleluia! E ele não entendia muita coisa, estava meio que assustado. E ali nós fizemos uma oração juntos. Queridos, o céu se move para uma oração juntos. É uma das outras bases que nós temos. É um dos outros tijolos utilizados na construção. É orar juntos. Ei, mas eu não posso fugir de uma outra coisa que o Espírito Santo ministra ao meu coração. Com a licença, pastor. Eu gostaria de convidar você que é casado nesta noite, que está aqui com o seu companheiro. Gostaria de convidar a você, não precisa levantar, que você desse a mão ao seu companheiro de aliança, a sua companheira de aliança, e por um minuto você fizesse uma oração por ele. Aleluia! Por alguns minutos você fizesse uma oração declarando algo do céu sobre o teu companheiro. E para aqueles jovens que estão aqui, eu tenho uma palavra dos céus. Ei, o pastor Cláudio nos ensinou nessa semana que nós devemos pegar as nossas vontades, o nosso livre-arbítrio, empacotar e entregá-los ao Senhor. E o casamento é uma questão de livre-arbítrio. Você escolhe com quem você vai se casar. Então, jovem que está aqui, adolescente que está aqui, eu quero te dar um minuto para você orar, aleluia, para você interceder sobre o teu companheiro de aliança, porque eu creio no Deus que eu sirvo.
Aleluia. Aproveite e ore ao Senhor. Declare bênçãos sobre a vida do teu companheiro. Aleluia. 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 Amém. Aleluia. Uma das outras bases da edificação dos muros da nossa família nos fala sobre o jejum. O jejum, ele chama a presença de Deus para pertinho de nós. Cremos que nessa semana muitos irmãos experimentaram a privação de algo ou de algum alimento para estar pertinho do Senhor. E isso com certeza serviu para edificar a sua casa. Isso com certeza serviu talvez para reparar alguma brecha que porventura poderia estar acontecendo nas bases do seu relacionamento. Essa disciplina espiritual em relação ao jejum nos aproxima do Senhor. E fisiologicamente falando, nós entendemos que o nosso corpo retira os nutrientes que ele precisa. São três tipos de nutrientes que nos fornecem energia para nós, que seriam os glicídios, vamos um pouquinho a uma aulinha aqui, né? Os lipídios e as proteínas. Quando nós estamos em jejum, o nosso organismo lança mão dessa energia circulante que nós vemos a partir da glicose, que são os açúcares. Então, os glicídios são os primeiros tipos de nutrientes que são queimados num processo metabólico de queima de energia. Logo depois, são queimadas as gorduras, que são os lipídios, e depois as proteínas. E alguns estudos falam que quando nós estamos num período prolongado de jejum, aproximadamente de 8 a 10 horas, o nosso organismo, as nossas células humanas, fazem um processo chamado autofagia. Ou seja, a nossa célula vai lançando mão das reservas dela mesmo para ter energia. Então ela vai fazendo uma limpeza tóxica de todas as toxinas que tem ali na célula para fornecer energia, porque a intenção é não deixar o organismo morrer. Fisiologicamente falando, o organismo se defende de várias formas para não ir a óbito. Você conseguiu entender o que o jejum faz em nós? Aleluia! Ele vai, espiritualmente falando, o jejum vai nos permitindo fazermos essa faxina interna, essa faxina dentro de nós mesmos, esse processo que nós estamos das 12 noites, é um processo que nós estamos passando de autofagia para nós chegarmos mais perto do céu. Aleluia! É um mecanismo de defesa do organismo. Ele vai se protegendo para manter a vida, para manter a vida espiritual. Quando nós estamos em jejum, nós vamos lançando mão de tudo aquilo que não presta e vamos nos purificando. Aleluia! Vamos nos purificando, vamos chegando mais perto dos céus. E um dos jejuns que nós gostamos muito de trabalhar com famílias é o jejum de família. Não vou constrangê-los a perguntar, mas nós temos visto e ouvido, pastores, famílias que têm se proposto em jejum e oração e têm vencido aos pés do Senhor. Nesse período de pandemia, nós estamos passamos, eu e meu esposo, por várias situações de famílias que nos procuravam. E a primeira coisa que nós dizíamos, pastores, vamos orar, vamos jejuar, vamos entrar nesse processo perto do Senhor, para que o Senhor nos dê sabedoria para lidarmos com os conflitos de nossa família. Jejum de televisão, jejum de redes sociais.
Nós temos testemunhos de famílias que oraram e jejuaram pela compra da casa própria. E que até mesmo a pequenininha ficava sem a mamadeira, porque ela já era grandinha, ela já entendia, gostaria muito de morar em uma casa. E a mãe, com muita sabedoria, ensinou aquela criança: hoje você vai ficar sem o leite por causa disso, daquilo. Você concorda? Ah, amados, amados irmãos, isso é família alinhada com os céus. Isso é família alinhada com os céus. Em pleno ano de 2021, alguns dias atrás, nós estávamos num almoço. E qual não foi a minha surpresa em que um adolescente chegou para o seu pai e disse: pai, lembra a fulaninha que ela não pode tomar coca? Aí a gente já ligou a antena, né? O pai disse: a fulaninha de 6 anos, aleluia, entrou num propósito. Enquanto ela aguentar esse ano, ela não vai tomar Coca-Cola. Isso é família alinhada com os céus. Isso é família alinhada com os céus. Depois, quando nós ouvimos falar de alinhamento, alguns tempos atrás, trabalhando com jovens e adolescentes, nós ouvíamos muito falar dos cristãos raiz e cristão Nutella. Já ouviram falar disso? Geração raiz. Estão dando risada, né, Joãozinho? Nós somos da geração raiz ainda. Amém, irmãos? A igreja de Jaraguá do Sul ainda é da geração raiz, pastor Cláudio, porque está voltando às bases. Aleluia! Nossos jovens falavam muito, né? Às vezes nossos filhos diziam: isso é coisa de raiz, cantar hino da harpa cristã. É, Lucas. A oração, voltando ainda. Eu sou do tempo em que, se nós, nossos pais nos ensinaram que se nós precisávamos fazer um negócio, nós tínhamos que primeiro orar para ver se é da vontade do Senhor. Se nós íamos viajar, Mambarreto é do tempo da raiz ainda. Quando nós íamos viajar, nós orávamos antes de viajar. Amém, irmãos? Quem é desse tempo ainda? Alguns dias atrás, uma jovem me disse: irmã, eu fui impactada por um testemunho da minha avó, que nós estávamos na casa dela e eu cheguei e disse: tchau, vó, nós estamos indo embora. E a avó chegou e disse assim: ei, não se ora mais para ir embora da casa dos pais? Glória a Deus que ainda existe uma geração que entende o propósito de ver e viver alinhados com o céu. Aleluia! Quando a gente ora para tomar decisão, quando a gente ora antes das refeições, não é porque a gente quer ser um cristão melhor, é porque a gente declara que é dependente do Senhor. Amém? Nós declaramos a nossa dependência do Senhor. Quando nós falamos ali, foi preparado um material, né? Uma das outras pedras, dos outros tijolos usados na construção da casa, foram atitudes e ação. No capítulo de número 2, nos fala que Neemias levantou à noite para ver como estava a situação quando ele chegou em Jerusalém. Aleluia! A noite significa momento de dificuldade, momento de trevas, momento em que nada mais se espera a não ser, muitas vezes, a decadência ou uma situação difícil tomar rumos diferenciados. Mas eu tenho uma notícia para te dizer: que um pai, aleluia, que o sacerdote de uma casa, que se levanta à noite para orar pelos seus filhos, para orar pela sua geração, experimentará um novo tempo. Eu quero ser profeta de Deus para muitos pais, para muitas mães que me ouvem nesta noite, e dizer
que um dos nossos segredos é buscarmos ao Senhor em vários momentos do dia, e um desses momentos é a noite. Experimente orar quando seus filhos dormem. Experimente declarar a bênção sobre a vida deles. A palavra de Deus nos diz que da nossa boca nós proferimos palavras de bênção ou de maldição. Então aproveite, declare sobre a tua geração que você verá bênçãos. Aleluia. Neemias também precisou vencer os opositores. A palavra de Deus nos diz que os opositores dele, Sambalate, Tobias e Gesem, começaram a zombar dele. Será que não é essa a posição que muitas vezes a nossa família se encontra? Alvo de zombaria, alvo de inveja. Ah, eu sei que muitos pais, como nós aqui, nos defrontamos com muitas situações em que muitas vezes os nossos filhos dizem: ei, Maliane, por que, mãe, que eu tenho que ser diferente do fulano? Por que eu tenho que ser diferente do meu colega de faculdade? Ei, adolescente que está aqui, pai que me ouve, mãe que me ouve, Deus nos chamou para sermos sal na terra e luz neste mundo. Jovem que está aqui, Deus te chamou para fazer a diferença na tua geração. Deus nos chamou, aleluia, para vivermos um tempo diferente. Não olhe para os opositores. Muitas vezes os opositores são aqueles que estão mais próximos de nós. Muitas vezes os nossos opositores são aqueles que convivem conosco. Sambalate dizia assim: ah, mas Neemias está fazendo isso porque ele quer ser o rei. Ele quer ser o bambambam, esse jovem que está se envolvendo no ministério da igreja. Ele está fazendo isso porque ele quer chegar a um cargo. Que Deus abençoe, que você seja um jovem que desfrute de muitos cargos na igreja e que venha trabalhar para o Senhor. Aleluia, não ouça Alabashuiriandekomanai. Eu quero ser profeta de Deus para jovens nesta noite e dizer: não ouça os sambalates que estão tentando te desviar do caminho, mas alinhe com os céus. O prumo vem de cima, o prumo é os céus. Aleluia, aleluia. Uma outra pedra que Neemias precisou vencer foi o fortalecimento. No capítulo de número 4, nos diz que em algum momento desfaleceram-se as forças de Neemias. Pai, mãe que me ouve, tem momentos da nossa vida que as nossas forças parece estar lá no dedo mindinho, mas nesta noite o Senhor te trouxe aqui com um propósito de renovar as suas forças. A palavra de Deus nos diz que aqueles que esperam no Senhor renovarão as suas forças. Imagine-se Neemias vendo aquele muro enorme para construir. Teve momentos de desfalecimento de forças, mas o Senhor o fortaleceu. Diz-nos a palavra do Senhor, sabe que é um dado importante? Que Neemias trabalhava para o rei, e o rei franqueou aquele funcionário, aquele copeiro, para construir os muros de Jerusalém. Amém? O Senhor tem franqueado a mim e a você uma tarefa tão grande, aleluia, de edificarmos a nossa casa. Porque se nós edificarmos a nossa casa, nós teremos uma cidade edificada. Se nós edificarmos a nossa cidade, nós teremos uma nação edificada. Aleluia, em nome de Jesus, nessa noite, redobre as suas forças, renove o seu ânimo. Neemias falava que haviam muitos escombros, então foi preciso retirar
o lixo. E quando nós falamos em lixo, nós podemos nos referir a muitos tipos de lixo que nós vimos. O lixo emocional, por exemplo, nós trazemos para dentro da nossa casa, nós trazemos para o nosso relacionamento conjugal, nós trazemos para o nosso relacionamento como pais e até mesmo no relacionamento com amigos, muitos tipos de lixo que não nos levam a nada. O lixo do orgulho, da vaidade. Neemias precisou remover. Você está vendo como tem áreas da nossa vida que ainda precisamos fazer faxina? Nós precisamos ainda passar pelo processo de autofagia das nossas células, de limpar toda a toxina do nosso, da nossa casa espiritual, para estarmos alinhados com os céus. Talvez naquela época, Neemias não tenha se deparado com tantos confrontos, com tanto tipo de lixo, como nós nos dias de hoje. Se nós observarmos, até mesmo fazendo um comparativo com o lixo da nossa casa, há anos atrás nós não tínhamos tanto lixo, né? A gente recolhia o lixo uma vez no dia, a irmã Gisela, estava tudo bem. Mas hoje nós temos tantas embalagens, tanta coisa, e nós juntamos lixo. Eu quero te levar a pensar, o que você está juntando na tua vida emocional? O que você está juntando no teu relacionamento que só vai juntar mosca? O lixo serve para quê? Para juntar mosca, barata, rato, tudo que não presta. Talvez a mensagem seja um pouco dura nesta noite. E muitas vezes esse lixo nós escondemos, sabe, naquele quartinho escuro? Sabe, naquele quartinho, como que a gente chama? Dos jogos, quartinho dos jogos, que a gente joga tudo. Muitas vezes nós escondemos e não queremos que ninguém veja. Ei, mas o Espírito Santo do Senhor, o nosso fiel amigo, aleluia, aquele que nos acompanha, aquele que sabe de tudo, ele está pronto nesta noite para te trazer a memória aquilo que você talvez tenha. E sabe que às vezes nós juntamos esse lixo e comparamos eles com animaizinhos de estimação? Tipo assim, no meu gatinho, no meu cachorrinho, ninguém mexe. Mas em nome de Jesus, nessa noite, se o inimigo tem semeado no teu coração lixos, em nome de Jesus, tome uma atitude de vitória. Aleluia! Tome uma atitude de vitória e faça como Neemias. Redobre as suas forças, porque há vitória em Jerusalém. A vitória na tua casa, a vitória em nome de Jesus. O lixo da pornografia. Nós vimos, a imprensa divulgou que durante o período da pandemia, os acessos a sites pornográficos aumentaram numa faixa assustadora de 600%. E esse lixo está ao acesso da nossa mão. Ah, pais, mães, queridos, é tão difícil. Nós temos acompanhado tantas famílias que têm chegado quase à destruição porque se deixaram levar por esse tipo de alimento que não traz nada, que só traz câncer, que só traz a impugnação da alma da pessoa. Mas em nome de Jesus, nós também temos visto e ouvido famílias que têm vencido, famílias que têm vencido o lixo muitas vezes da homossexualidade, que tem tentado entrar nos lares, mas essas famílias têm vencido em nome de Jesus. Declare vitória, irmão. Declare vitória sobre todo esse tipo de lixo que muitas vezes tenta entrar nas nossas casas. Aleluia. As estratégias foram outro tipo de tijolo ou de
material usado para a construção dos muros. No livro de Neemias diz que a estratégia que Deus deu para ele foi de que cada um arrumaria o muro de frente à sua casa. Que estratégia linda, que estratégia do céu. Se o morador da Getúlio Vargas 773 arrumar o muro da sua casa, o 775 também arrumar, e assim por diante nós teremos uma cidade edificada. Ei, se você arrumar a sua casa, o teu vizinho arrumar a sua casa, o irmão X arrumar a sua casa, o irmão Y usar a sua casa, nós teremos uma igreja edificada, uma igreja alinhada com os céus. Aleluia! Deus deu estratégias para Neemias. Neemias também inspecionava, Neemias supervisava. Agora a gente vai imaginar uma obra. Neemias olhando, quem é construtor? Ei, eu esqueci de falar uma coisa que veio ao meu coração. Quando a gente está fazendo uma obra, nós precisamos organizar toda a documentação, termos o alvará para essa construção ser legal. Amém? E geralmente na construção de uma obra é colocada uma placa. Engenheiro tal, arquiteto tal. E eu quero te convidar nessa noite a convidar o sumo engenheiro. Aquele engenheiro top, aquele engenheiro por excelência, que é o Espírito Santo do Senhor, para estar comigo, para estar contigo na reconstrução dos muros da nossa casa. Aleluia! Aleluia! É Ele que quer governar. Não é eu, não é meu esposo, é o Espírito Santo do Senhor, é Deus trabalhando, é a Trindade trabalhando nos nossos lares. E as estratégias foram muitas. Neemias inspecionava. E quando nós falamos em inspeção, nós podemos lembrar de um mestre de obras. Nós podemos lembrar de um inspetor de qualidade, como numa grande empresa, supervisionando, fazendo o checklist. Está tudo bem aqui? Está tudo bem ali? Permita, meu amado irmão, que o Espírito Santo do Senhor desta noite possa fazer um checklist da obra da tua casa. Aleluia! Será que o Espírito Santo do Senhor bater lá na tua casa e fazer item por item? Como está isso? Como está aquilo? Qual será a nota, nossa nota? Qual será o nosso padrão de qualidade? O nosso padrão de qualidade é crente raiz. O nosso padrão de qualidade é o céu. São as bases, é o alinhamento. Aleluia. Neemias também trabalhava. Ele ensinou aquele povo a trabalhar. Talvez você possa pensar, eu vou deixar que só o Espírito Santo do Senhor trabalhe. Não, os trabalhadores daquela grande obra, com uma mão eles trabalhavam e com a outra eles lutavam. Eles ficavam na espreita, vigiando o inimigo. É fácil? Não, não é fácil levantarmos muros de proteção na nossa família. Não é fácil, requer de nós tempo, requer de nós dedicação. E quanto a isso, eu começo a me lembrar do nosso papel de pais. Irmãos, como pais, o Senhor confiou a nós essas preciosidades que são os nossos filhos. E nós não podemos terceirizar essa inspeção para ninguém. Aleluia! Somos nós que, enquanto pais, às vezes numa conversa, na hora do café, nós identificamos problemas que estão acontecendo na nossa família. Aleluia! Mães, somos nós, Deus tem nos dotado, pastora Carla, dessa sensibilidade como mulheres.
de olharmos os nossos filhos muitas vezes e entendermos que ele está passando por algum momento difícil. Não é assim, mães? Muitas vezes nós olhamos para nossos filhos e vemos algo não está bem. Essa é a inspeção que nós precisamos fazer na nossa obra. É diário. A palavra do Senhor nos diz que nós devemos ensinar a palavra e nós devemos inculcar nos nossos filhos quando assentado com eles. Na hora da mesa, não é assim? Onde nós nos assentamos? Na mesa, no sofá, no carro. Aleluia! Aleluia! Às vezes a gente leva nossos filhos a determinado lugar e é naquele momento ali que o Espírito Santo do Senhor vai nos dando palavras para inculcar no coração deles de que a palavra do Senhor é tudo na nossa vida. Nós devemos inculcar a palavra do Senhor andando pelo caminho, caminhando, ao deitar, ao levantar. Quantas famílias mais que nós não vemos a oração, mas é andando pelo caminho. É no momento de deitar, é no momento de levantar que nós inspecionamos a obra da nossa casa. É o casal juntos, unidos, em aliança. Aleluia! Em aliança, entendendo o plano e o propósito de Deus para as nossas vidas. Que tipo de pais que nós somos? Nós somos pais liberais ou nós somos pais muito exigentes? Fica a palavra nessa noite para que nós possamos entender a lidar com os muros lá da nossa casa. E para finalizar, no livro de Neemias, capítulo de número 6, versículo de número 16, nos diz que foi pela intervenção do nosso Deus é que fizemos esta obra. Aleluia! Não foi por méritos próprios, não foi por méritos próprios, mas foi porque Deus deu estratégias, Deus deu sabedoria, Deus falou primeiro com Neemias. E eu quero te convidar nesta noite a ser sensível à voz do Espírito Santo do Senhor que foi ministrada nesta noite, para entender quais são as brechas que eu, como mulher, tenho deixado no meu casamento, na minha família. Quais são as brechas que você, como homem, tem deixado no seu relacionamento e na sua família? Eu tenho a te dizer que Deus está aqui nesta noite. Aleluia! Ele é o dono da obra. E sabe de uma coisa? Que pais que inspecionam a obra, casais que inspecionam o casamento, se tornam excelentes guerreiros. Eu quero convidar você nesta noite a se levantar em nome de Jesus. Aleluia! E numa atitude profética, nós iremos declarar que a nossa família é do Senhor Jesus. Aleluia! Nós queremos declarar nesta noite que os nossos relacionamentos de aliança estão guardados no Senhor Jesus. Aleluia! Ah, nós queremos declarar que a bênção para nossos filhos vem do Senhor Jesus. Nós louvamos ao Senhor com esse louvor tão lindo que nos fala que a bênção é de geração em geração. Percebam, lares edificados na rocha são os lares que não cedem ao movimento do vento. Muitas vezes pode até se abalar, mas não cai, porque a sua estrutura está edificada na rocha. Aleluia! Eu gostaria de convidar a você neste momento a declarar ao Senhor, fechar os teus olhos e declarar ao Senhor que a nossa casa
Senhor, eu quero admitir, eu quero reconhecer que a minha família tem algumas brechas, sim. Tem algumas pequenas áreas de contenda que às vezes se transformam em grandes conflitos. Aleluia. Que você tenha nesse momento a humildade de reconhecer, Pai e sacerdote que me ouve nessa noite, que você talvez precisa exercer uma atitude de verdadeiro sacerdote. Porque biblicamente falando, o sacerdote impetra a bênção na família. Aleluia. Que o Espírito Santo do Senhor te dê sabedoria, homem de Deus, a exercer o sacerdócio na sua casa. Mulher, que você tenha, que nós tenhamos a humildade de reconhecer que nós precisamos do Senhor para sermos melhor esposa, melhor mãe, melhores filhas. Que nós possamos entender que quanto casal nós estivermos alinhado, nós teremos a bênção do Senhor. Aleluia. Porque assim a bênção se derrama de geração em geração. Talvez você possa dizer: irmã, eu não fui como você, que teve um pai que te ensinou. Ei, mas nesta noite tome uma atitude de vitória. Quebre isso em nome de Jesus e declare que a sua geração viverá um tempo de paz, que a sua geração desfrutará, labachuriai, de momentos de alegria, que a sua casa será edificada na rocha. Talvez você não conseguiu edificar ela na rocha, mas hoje ainda é tempo. Aleluia. Que o Senhor te abençoe e faça brilhar, aleluia, seu rosto em ti. Que conceda sua graça. Hoje é noite. E te dê paz. É noite de paz. É noite de refrigério para as nossas famílias. É noite em que experimentaremos o sobrenatural do Senhor. Quando entendemos a nossa dependência do Senhor. Quando entendemos que a nossa aliança é projeto de Deus. Aleluia. A bênção se derrame até mim. Olha que coisa linda isso. Tua família, a palavra do Senhor é que diz que os filhos dos nossos filhos serão abençoados. Declare isso para a tua casa nessa noite. Declare isso para a tua geração. E teus filhos, e os filhos dos meus filhos, serão abençoados. Se derrame. Aleluia. É um ato profético. Em nome de Jesus. E teus filhos, e os filhos, e teus filhos, e a bênção. Até mil gerações, tua família e teus filhos, e os filhos, e teus filhos, tua presença te acompanhe, por detrás, por diante, por teu lado, por diante, por diante, por diante, por diante.
de reconstrução de muros. Daqui um tempo você vai olhar e vai dizer: que muro lindo que foi erguido! Durou tão pouco. A construção do templo, dos muros de Jerusalém, durou 52 dias. Eu não sei quanto tempo durará a reconstrução dos muros da tua casa, mas eu quero ser voz profética nesta noite para declarar vitória. Para declarar que muitas vidas olharão para o seu muro e dirão: valeu a pena. Que muro lindo foi erguido, que família linda, que legado lindo que essa família deixou. Eu quero honrar meu esposo nessa noite, quero convidar ele para vir aqui ministrar a bênção sobre as famílias. Para o homem da minha aliança, quase que a nossa aliança foi rompida pelo Covid, mas Deus teve misericórdia de nós. Oramos ao Senhor. Nosso Deus e eterno Pai, nós te louvamos, Senhor, pela tua palavra que aqui foi ministrada, Espírito Santo. Sabemos que este é o plano e o projeto do Senhor para com as famílias do mundo inteiro. E nós te louvamos porque aqui o Senhor tem levantado nesta cidade este povo, Senhor, que adora o teu nome, Senhor, que edifica a tua casa, edifica os seus muros no Senhor. E nesta noite nós te pedimos que muitos lares possam ser edificados pelo Senhor, ó Pai amado, e que a tua bênção venha ser de geração em geração neste lar, abençoando este pai, abençoando esta mãe, abençoando este filho, ó Pai amado, que possamos ver famílias sendo transformadas e o teu nome sendo glorificado e para a tua glória, em nome de Jesus, amém. Prepare-se para uma imersão sobre a atualidade dos dons espirituais. Entenda mais sobre a pessoa e atuação do Espírito Santo, o compromisso com a palavra de Deus, o batismo no Espírito Santo, a atualidade dos dons, os frutos do Espírito, o poder para curar e muito mais. O mover do Espírito gera uma marca profunda em cada um de nós. Esta é nossa identidade. Este é o legado dos céus para todo cristão. Sejamos revestidos deste santo poder para anunciar o reino de Deus.